E aí, povo lindo do YouTube, tudo bem com vocês? Eu me chamo Daiane Rocha e esse é o meu canal Dai Turismo. Esse vídeo especificamente é sobre um vlog que eu fiz na cidade de Penedo. Eu, estudante de turismo, sim, fui até Penedo e conheci coisas maravilhosas. E ó, nesse vlog vai ter dica de passeio, dica de pousada, dica de lugar onde você pode jantar, almoçar, vai ter uma infinidade de coisas. E também eu quero fazer uma breve consideração enquanto estudante de turismo do que eu vi e do que eu aprendi em Penedo. Então fica comigo até o final desse vídeo para você ver o que eu achei sobre essa cidade maravilhosa. Oi, pessoal, estamos aqui agora rumo a Penedo. Acabamos de passar pelo pedágio na Dutra. Para carro é mais ou menos uns R$ 15 e pouquinho, e como nós estamos de moto, pagamos R$ 7 e alguns centavos. E agora a gente está aqui na Serra das Araras. Olha um pouquinho dessa vista aí que é linda. E mais à frente a gente vai parar para comer a melhor torta do mundo. Torta de macadâmia no mamão. Vou mostrar tudinho para vocês. Aí, galera, chegamos agora no mamão. Eu e meu gatinho, meu esposo, vamos conhecer agora a famosa melhor torta do mundo, a torta de macadâmia. É uma torta trufada, ela é gelada, ela não é enjoativa. E ela é maravilhosa, vocês vão gostar. Tirem um tempinho para vocês conhecerem. Essa árvore que está aparecendo aí é a árvore de macadâmia, né? É dela que é extraído o fruto para fazer a trufa. E vamos embora conhecer agora com a gente a torta de macadâmia do mamão. Então, galera, chegamos agora na entrada de Penedo, com esse letreiro lindo aí que todo mundo para tirar foto. Nós fomos jantar, porque já estava já noitinha, encontramos um restaurante maravilhoso, é Petit Gourmet. Vou deixar o telefone aqui na descrição, caso vocês queiram conhecê-lo. E eu vou mostrar para vocês agora a pousada. Nós viemos sem planejamento, não fizemos reserva. Chegamos aqui com a cara e com a coragem para encontrar uma pousada e achamos uma pousada maravilhosa, que é a pousada Nossa Senhora, e eu vou mostrar ela todinha para vocês. Banheiro bem simples, porém bem bonitinho. E aqui a cama, ó, bonitinha, né? Um criado mudozinho aqui. Esse quadro lindo, achei um espetáculo esse quadro. Vem uma toalha. Aliás, vem várias. Veio até um desenho que eles fizeram aqui, só que a gente já tirou, tá? Aqui tem essas cadeirinhas, essas poltronas e lareira. Olha que linda. Ainda vem raquete, gente, pra gente matar os mosquitinhos. E o que me deixou bem apaixonada aqui nesse quarto foi a varanda. Aí aqui tem a porta, né, que dá acesso à varanda. E aqui na varanda tem esse banquinho pra gente vir aqui apreciar a noite, apreciar o dia. E a lua tá linda hoje. Glória a Deus, né? Tá perfeito. E essa aqui é a pousada Nossa Senhora. Depois eu vou mostrar lá a piscina, vou mostrar lá o salão de jogos e amanhã mostro o café da manhã. E aí, galera, tudo bem? Vou mostrar para vocês agora a parte de fora da pousada. Pousada Nossa Senhora, Penedo, Rio de Janeiro. Ó, lá a piscina, como tá bem cedinho, as pessoas estão limpando. Aí aqui é a área dos quartos, olha que lindo.
Muita natureza. Aqui são os quartos, outros quartos, eles são um do ladinho do outro. Vai até lá embaixo. E ali do outro lado tem mais. Aqui é um criadouro de peixe. É impressionante como essa água se mexe. Eu imagino o tamanho dos peixes que tem aí dentro. Ela fica se mexendo a noite toda, até que hoje tá fraquinho. Olha que lindo, aquela rosa. E aqui tem um amiguinho especial. Eu me apaixonei quando eu vi. Perfeito, a criação de Deus é perfeita. Ele é meio nervoso, tá, gente? Ele meio que tentou pular em mim ontem. Ficou meio irritado comigo ontem, quando eu mexi com ele. Oi, bichinho! E ali é a entrada, onde os carros ficam estacionados. Né? A nossa moto também, que nós viemos de moto. E aqui é uma área de lazer. Ó, tem sinuca. Uma áreazinha de TV. Aqui uma mini recepção. Ali tem uma áreazinha de café, micro-ondas. Para quem às vezes quer vir, né? Não quer gastar tanto dinheiro com o almoço. Traz uma lasanha, põe dentro do frigobar e aí ó, esquenta aqui de boa. Tem a área pra gente poder comprar algumas coisinhas, né? Aqui é a piscina linda, gente. Que piscina gostosa. Ontem a gente ficou na piscina. Delicinha. A mesa tá enchendo a pequenininha agora. Ela é linda a piscina. Muito boa. Funda de um lado e rasa do outro. Bom dia. Vou mostrar pra vocês o furo aqui. Eles ainda estão fazendo a manutenção, né? Tá enchendo ainda. A gente nem ficou aqui ontem. Mas hoje, antes da gente ir embora, ainda consigo ficar um pouquinho. Ali tem uma cascata muito quentinha, gente. Maravilhosa. E a escadeirinha, né? Pra gente pegar nosso solzinho. Maravilhoso. E essa vista linda. Depois que eu estudei alimentos e bebida na faculdade, eu sou apaixonada pelo mise en place. Perfeito. Cada detalhezinho, uma graça, né? Extremamente personalizado. O nome da pousada aqui atrás. Essa é a chave do quarto. Arara!
Estamos chegando agora aqui no centro. Acabamos de passar pelo Museu Finlandês, mas infelizmente ele não estava aberto devido à pandemia. E acredito também por ser dia de semana, né? Ele de repente não abre por isso. Mas aqui no centro você tem hotéis, tem pousadas para todo tipo de pessoa, para aqueles que gostam de algo mais sofisticado, para aquele que gosta de algo mais simples, mais aconchegante. Aqui no centro tem isso também. Tem também vários restaurantes, tem para todo tipo de gosto. Tem restaurante alemão, tem mexicano, tem o Vikings agora. Então você vai se deliciar aqui com as iguarias que tem aqui em Penedo. E agora a gente vai rumo à pequena Finlândia e eu vou mostrar um pouquinho do que tem lá dentro para vocês. Então, gente, aqui é o centro. Ainda, como tá? São 9h30 da manhã. Tá tudo abrindo. Olha que lindo. E aqui é a entrada da pequena Finlândia, ó. Então, galera, eu tô aqui agora com esse querido aqui que trabalha aqui no centro de Penedo e ele vai explicar um pouquinho sobre o que ele faz aqui. Galera, aqui é o passeio de bugre, passeio que conhece as cachoeiras de Penedo. Você conhece os três cachoeiras, né? Passeio de bugre, passeio completo. Quando vier para Penedo, visita a gente, esquilo passeios Penedo. Tá aqui todos os nossos trajetórios, fazendo o Parque Nacional do Tetiaia, Maromba, Maringá. E temos também Serrinha do Lambari e melhores passeios. Nosso bugre é totalmente mais alto que tem em Penedo. Se você entrar em contato com a gente, tá aí o nosso telefone. Estamos aqui no bugre. Fazer um tour aqui com o Penedo. Uau, que adrenalina, muito legal. Olha, galera, que lugar lindo. Estamos a caminho da cachoeira no Bugre. Estrada de chão, a dificuldade é um pouco maior, mas o bugre vai que vai, tranquilo. Legal, vamos entregar a gente aqui. Galera, chegamos, vamos descer agora aqui do bugre. Muito boa viagem. Eu vou ter que dar um salto aqui. Me ajuda aqui, amor. Não cai, né? Ai! Aqui, gente, sinalização turística, ó, importantíssimo para o pessoal não se perder. O turista tem que vir, tem que ter a sinalização. E a gente vai nessas cachoeiras aqui, ó. Poço da Esmeralda, Três Bacias. Vou mostrar tudinho para vocês. Galera, estamos chegando aqui nas Três Bacias. Vou mostrar para vocês. Pelo que eu vi das fotos, é linda. Ó, plaquinha. Defesa Civil alertando sobre o perigo. Uau! Perfeito! Caminho super tranquilo. Nossa, olha isso, gente! Lindo! Bom dia! Olha essa água. Aqui, gente, parte de cima da cachoeira Três Bacias. Galera, agora a gente chegou aqui na Poço das Esmeraldas. Filmando para vocês as plaquinhas da prefeitura. Prefeitura Municipal de Itatiaia. Tudo que não é permitido, ó. Cuidado com a natureza, galera. Cuidado com nossos amiguinhos bichinhos.
Aí eu vou filmar pra vocês agora o caminho, pra gente conhecer essa que é uma das cachoeiras mais famosas, pelo menos que eu ouvi falar aqui de Penedo. Todo mundo me disse, não deixe de ir no Poço das Esmeraldas. E agora, enfim, eu vou conhecer. Tô ansiosa.